Ela não vai querer entrar, né? Vê. Vê aqui, olha que bonitinho. Vê, agora vem, vê. Ó, ó. Aqui, ó, aqui, aqui, ó. Que delícia. Pô. Ó, ninguém vem na minha, gosta de você, né? Ah, passei. Ninguém gosta de mim, né? Isso. Ó, a branca... é mais difícil. Ó, a branca já gostou de mim. Ó, fazer a branca vir pra cá. Feio. Fazer a branca vir pra cá. Branca! Não. Cara, tem um quadro ali. Ó, vem, vem, vem. Olha, eles não, aqui eles não podem pescar, né? Meu Deus do céu! Cadê a Richard? Ah, não viu. Ai, picou minha mão. Dói? Não, é que dá agonia, cosquinha. Ô, Murilo. Aqui, ó. Murilo. Ó, aqui, ó. Ó, na minha mão aqui, ó. O outro vinho tava vindo ali. Ó, ó lá na minha mão, ó. Você viu? Ó, uhum. Aqui, ó. Ó. Ai, que delícia. E os laranjas não vêm? Então, só mais os outros. Ó, aqui, ó, ó. Eles são bebê, né? São ó, mais novo, ó, né? Olha aqui na minha mão. Eu tô filmando. Vai ficar bonito, depois eu te envio. Aqui, achei, achei. Aqui, ó, olha aqui. Ó, ó, aqui, ó, ó. Olha. Tá bonito. Olha. Eles estão vendo que tem aqui, né? Viu? Pode ser. Olha, dá pra fazer carinho neles, né? Dá. Ó, passei a mão. Ai, minhas pernas. Ai, meu Deus.